dando sequência às maquiagens de fim de ano, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um vídeo de inspiração de maquiagem para o ano novo, para o Réveillon, e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje, como eu já falei para vocês no início do vídeo, eu vou compartilhar com vocês uma segunda opção de maquiagem para o fim de ano, que é a maquiagem de ano novo. No vídeo anterior a esse, eu compartilhei com vocês uma maquiagem inspiração para o Natal e no vídeo de hoje vai ser o vídeo com inspiração de maquiagem para o fim de ano, para a virada de ano. Mas antes de eu começar a compartilhar com vocês essa maquiagem, gente, se inscreve no canal aí embaixo, ó, tem um botãozinho vermelho escrito aí embaixo, inscrever-se. Clica nesse botão e se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo para mim também, que eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo, tá bom? E comenta aqui abaixo o que você está achando desse vídeo, qual vai ser a inspiração de maquiagem de vocês também para o ano novo, para essa virada de ano de 2020 para 2021. Então, gente, a maquiagem já está meio que metade do caminho andado, né? A mesma pele que eu fiz, o mesmo jeito de aplicar os cílios e o mesmo jeito de fazer a sobrancelha, eu compartilhei no vídeo do Natal. Então, como para não ficar muito repetitivo, né? Porque praticamente foi a mesma maquiagem que eu fiz, a mesma preparação de pele. Eu lavei meu rosto, hidratei, passei primer, passei água termal e em seguida vim aplicando a base, o BB Cream da L'Oréal, apliquei o pó da Marquette, contorninho básico e o restinho eu deixei para fazer com vocês aqui, tá bom? Então já tá meio que caminho andado. Então, se você não assistiu o vídeo do Natal, a preparação de pele que eu fiz, assiste o vídeo depois que você assistir esse vídeo, que lá vai estar a preparação de pele, que vai ser a mesma preparação de pele, tá bom? Agora, gente, eu vou compartilhar com vocês as maquiagens que eu me inspirei para fazer essa maquiagem de ano novo, tá? Eu tenho uma pasta no meu Pinterest que se chama Maquiagem para Natal e nele eu salvei alguns pins, vai estar passando aí na tela, mas melhorzinho para vocês verem. E eu salvei alguns pins de maquiagem, inspiração para eu fazer essa maquiagem. Então, eu pensei numa maquiagem bem leve, sabe? Mas bem elaborada, um olho bem marcado e uma boca bem marcada também. E eu me inspirei nessas maquiagens aqui, né? Eu salvei. São dois pins, na verdade, que eu me inspirei mesmo para essa maquiagem do ano novo, que foi essa maquiagem aqui, vai estar passando aí na tela, que eu gostei desse olho, um esfumadinho bem básico, uns cílios postiços. Eu coloquei esses cílios postiços da Fosh Kids. No vídeo anterior vocês vão ver que é um cílios bem delicado, mas que dá um tchan assim no olhar, sabe? Aí eu vou fazer um côncavozinho marrom e vou fazer o olho assim, mais ou menos assim. Só que a boca eu me inspirei nessa daqui, que é a make da Bailina, acho que é assim o nome dela. Dessa moça, é uma gringa. Então a boca vai ser essa, vai ser parecido com essa boca que eu vou usar o batom da Dailies, aquele Marsala. Então vai ficar mais ou menos assim. Então vamos compartilhar essa maquiagem, vamos fazer essa maquiagem, né, gente? Bora lá. Para marcar o côncavo, eu vou usar essa paletinha da Ruby Rose, vou usar esse tonzinho de marrom aqui, que foi o mesmo tom de marrom, inclusive, que eu marquei o meu côncavo de ontem. Então eu vou marcar esse côncavo com esse tonzinho de marrom. Fica assim. Agora eu vou fazer do outro lado a mesma coisa. Eu vou esfumando até o infinito e além, tá? Esfuma, esfuma esse olho, menina. Esfuma esse olho para ficar bem bonito. O segredo de um olho bonito é esfumar bem a sombra de transição. Pronto, feito isso, já tá esfumado meu olho. Gostei. Feito isso, gente, esfumado esse olho, eu vou vir com esse pigmento da Vult, que é um pigmento bem antigo que eu tenho, mas ele é lindo, maravilhoso e rende horrores. Faz bastante tempo que eu tenho esse pigmento. Quem me segue no canal há muito tempo sabe que eu tenho esse pigmento há muitos anos, assim. E ele é o pigmento 05, e a cor dele é linda e ele é ideal para maquiagens assim mais iluminadas. Ele é um pigmento bem bonito, vocês vão ver. Ó, pega assim com o dedo e vou aplicando no olho. Olha como ele é lindo. É muito lindo. Aí eu pego com o dedo mesmo, tá, gente? Porque é o meu dedo, é o meu olho. Não tem problema.
Olha como ficou lindo, já deu um tchan no olho. Amei. Eu vou vir com esse pincel, com o mesmo pincel que eu esfumei o côncavo, eu venho aqui misturando para ficar tudo bem harmônico. É muito lindo esse pigmento da Avon. Agora eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Gente, como ficou? Eu amei, ficou muito lindo. Aí eu volto com a sombra e com o mesmo pincel, eu pego um pouquinho de sombra marrom pra colocar só aqui no cantinho, ó. Eu faço a transição entre as duas sombras. Ai, gente, amei. Já assim eu já amei. Ontem, gente, eu fiz um delineado, como vocês viram no vídeo. Se você não viu, você vai assistir depois. Eu fiz um delineado com delineador em gel. Hoje eu não vou fazer um delineado, gente. Eu vou marcar a minha raiz dos cílios com uma sombra. Tem meio que fazendo um delineado, mas na verdade eu não vou fazer um delineado. Eu vou só marcar a minha raiz mesmo. Aí eu vou usar essa sombra aqui, ó, que tem um pouquinho de glitter também, da mesma paleta da Ruby Rose, e vou marcando a raiz dos meus cílios. Para quem não gosta de fazer delineado ou que não tem muita prática com delineado, marcar a raiz do cílio já dá uma boa diferença, já dá um tchan no olhar, sabe? Mesmo se também tiver com pressa de fazer delineado, geralmente eu marco a raiz dos meus cílios com sombra. Fica mais sutil também. Prontinho, gente, eu já marquei a raiz dos meus cílios, tanto em cima, eu só marquei com a sombra, aquela sombra que eu mostrei pra vocês, e a sombra marrom que eu esfumei no côncavo, eu marquei aqui embaixo, na parte, na raiz inferior dos meus olhos. E passei máscara de cílios, essa máscara de cílios aqui da Maybelline, igual ontem, em cima e embaixo, tá? Agora eu vou passar o blush juntinho com vocês, eu vou usar esse da Natura, que é muito bom, eu amo esse blush. Aí depois que eu passo o blush, venho um pouquinho com esse bronzer, venho com esse bronzer da Vult, um pouquinho desse bronzer, pra aplicar em todo o meu rosto, ó. Tá quebradinho, tadinho, tá sofrido. Mas a gente usa quebrado assim mesmo, né? Vamos usando. Aí eu tiro o excesso dele e aplico assim, de forma bem despretensiosa, sabe? Nas maçãs do meu rosto, aqui em cima, só pra ele dar um charminho. Ele é bem sutil, eu amo esse bronzer. E agora eu vou aplicar, gente, o iluminador juntinho com vocês também. Essa paleta, vou usar essa paleta da Ruby Rose antiga de iluminador. Eu não sou muito do iluminador, não uso muito iluminador, mas eu vou usar esse daqui, que é muito bom. E vou usar esse tom aqui, esse tom prateado, que é a Warm Wave. Eu usava esse tom aqui, dourado, né? Mas depois que eu descobri a minha coloração pessoal, minhas cores são cores frias, né? Então esse tom aqui é o que mais harmoniza com o meu rosto. Tom mais frio, tom prateado. Ele é lindo, não sei se tá dando pra pegar aí na câmera, mas ele deixa um glow na pele bem bonitinho, ó. Eu gosto de aplicar aqui também, que dá um destaque no batom e aqui. Agora, gente, vamos para o batom. Vou usar esse Marsala, como eu já falei pra vocês, da Dailus. Que é um batom queridinho meu. Eu amo esse batom, ele é muito bonitinho, muito versátil. Prontinho, gente, é assim que fica a maquiagem. O que vocês acharam? Uma maquiagem bem simplesinha, mas uma maquiagem bem elaborada ao mesmo, bem simples e elaborada ao mesmo tempo, sabe? Que dá
um charme assim para essas festas de final de ano, uma maquiagem com brilho, com cílios, com o olhinho marcado e com a boca marcada também. Então foi isso, gente, o vídeo de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui abaixo o que vocês acharam. Qual que vai ser a maquiagem de vocês do final de ano? Eu não sei se vai ser essa, mas eu gostei super dessa maquiagem. Talvez eu faça essa mesma maquiagem, não sei. Mas eu vou compartilhar com vocês um arrumes comigo, tanto de Natal quanto de Ano Novo. Eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Esse ano eu vou estar bem ativa aqui nos vídeos de final de ano, se Deus quiser. Vou compartilhar bastante vlog, bastante assim dessa época de final de ano que eu amo, que eu gosto, que eu acho que também que vocês gostam, bastante gente gosta de assistir. Então é isso, eu espero de coração que vocês tenham gostado dessa inspiração de maquiagem pro ano novo. E eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus. Grande beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau.